Esta é uma cena extremamente rara no mar. Um tubarão feroz está empurrando uma grande tartaruga ferida, navegando pelas ondas do mar. O que exatamente está acontecendo aqui? Será que o tubarão está tentando comer a tartaruga enquanto ela está ferida? Em seguida, o tubarão de repente vira na direção do barco do cinegrafista. O cinegrafista fica surpreso e assustado. Afinal, embaixo dele está um tubarão predador. Neste momento, o tubarão está fazendo um esforço para levar a tartaruga para o convés do barco. Mas por alguma razão, assim que o tubarão vê os humanos no barco, ele rapidamente nada para o fundo do mar. O cinegrafista, então, rapidamente resgata a grande tartaruga. Mas para sua surpresa, a tartaruga está coberta por cracas. Neste ponto, a tartaruga já está sofrendo muito por causa das cracas. Finalmente, o cinegrafista percebe que a ação do tubarão era para ajudar a tartaruga a buscar ajuda dos humanos. Para aliviar rapidamente a dor da tartaruga, o cinegrafista pega sua faca de bolso e começa a remover as cracas freneticamente. Vendo a habilidade única do cinegrafista, fica claro que ele é obviamente um perfeccionista. Ele rapidamente remove centenas de cracas com um único golpe. As cracas têm um poder destrutivo imenso no mundo marinho. Até mesmo os senhores dos oceanos, as baleias, têm medo delas. Uma vez que são parasitas da tartaruga, sua taxa de reprodução é tão rápida que é difícil imaginar. E elas absorvem muito dos nutrientes do hospedeiro até matá-lo. Mas, sorte para esta grande tartaruga hoje, ela encontrou um bom samaritano. Vendo as cracas caindo em cascata, é um alívio e uma liberação. Pode-se ver que as cracas em cima da tartaruga vêm em todas as formas e tamanhos, e seu peso total é maior do que o da própria tartaruga. É difícil imaginar como é difícil para a tartaruga carregar milhares de cracas enquanto procura comida no fundo do mar. Rapidamente, sob a operação cuidadosa do cinegrafista, a maioria das cracas já está morta. Embora as cracas tenham retornado ao mar, elas perderam sua capacidade parasitária, então não causarão danos a outros organismos marinhos. Neste momento, o casco da tartaruga já está seriamente danificado pelas cracas, mas acredita-se que com a ajuda do cinegrafista, a tartaruga se recuperará em breve. Por fim, após o meticuloso trabalho do cinegrafista, todas as cracas são removidas da tartaruga. Depois de se livrar das cracas, a tartaruga se sente muito mais aliviada. Finalmente, ela está livre do pesadelo de muitos anos. A tartaruga, que é inteligente, continua a acenar com a cabeça para o cinegrafista em agradecimento pelo seu ato de salvação